Linda? How disappointed are you, not with the performance, but with the results tonight? We are all of us are disappointed, of course. Tough game, but I think we did enough. We perform not perfect because that doesn't exist, but we control, we manage the game, we create, and didn't allow too many chances. Braga had one chances, well organized defensively, and they score. So that's basically the story of the game, but of course really disappointed because the boys work hard, but this is football, this is the game. Linda, just a little bit, translate quickly as I can. O quanto que está frustrado com o partido de hoje, Nuno? Não a atuação, mas o resultado. Sim, estamos muito frustrados. Não foi um jogo perfeito, mas criamos oportunidades. Assim, Braga só criou uma oportunidade e marcaram um gol. Eles foram muito organizados, marcaram um gol, mas isso é a história do jogo. Sim, estamos muito frustrados com o resultado, mas esse é o futebol. No, like you say, we have to analyze and see what's wrong with the team to avoid, and the analysis of the mistake is based on the process of the organization of the team, so let's work on that aspect as a team. Ganhar com equipa, perder com equipa. O quanto que o Wolves está sofrendo de erros individuais. É isso que está a dizer. Vamos ter que analisar o jogo, ver as coisas individuais. Vamos procurar estudar isso, organizar e vamos trabalhar. Before the game, your captain said that you wanted to get out of the blocks quickly, to start quickly, as you have been. Why do you think you found it so difficult in recent games? Because we play against good teams also. And sometimes you don't do everything that you can, but one of the ideas to come strong on the games. I think we started well the games, and this must be what we have to do. We have to come strong on Sunday, so we must react immediately, and we have to make decisions and try to for solutions for the best of the team, because we must go out of this situation, improve our performance so we can achieve to go out, to bounce back immediately. O capitão falou antes do partido que tem que começar o partido com muita intensidade rapidamente. Por que isso não tem acontecido nos últimos partidos? Pois, tem que ver as equipes com quem enfrentamos. Jogamos contra boas equipes. Às vezes nem sempre consegue. E eu acredito que começamos bem. É muito importante começar forte. E agora temos que reagir. Temos que decidir pelo bem da equipa. Temos que dar o nosso melhor e responder rapidamente, dar uma resposta rápida. Really, so very early on in the season, but any concern, is there any concern at the minute in terms of the results and the performances? What it is we realize the situation that we are. This is the more important. We face the reality, and the reality says that we are not performing well. So we have to analyze and find solutions in the team to improve. This is what we have to do, but sometimes you have to look back and see where we are now, what we are doing now, and this cycle of games must be always a challenge for us to improve, and this is what I'm thinking now. Tomorrow I start working and finding solutions for Sunday against a tough team. Eu sei que é muito cedo na temporada, Nuno, mas está preocupado com essa sequência de resultados? Sim, pensamos nessa situação, é muito importante, real, as atuações não têm sido boas, temos que parar para analisar e procurar soluções para melhorar. Isso que vamos fazer, temos que pensar onde estamos agora, nesse ciclo de jogos para frente, é um desafio cada jogo, e isso que eu vou fazer amanhã, preparar contra um adversário forte que vamos enfrentar no domingo. Ok, let's take it to Sunday now, turn it to Crystal Palace.